pessoal. Pessoal, hoje nós vamos fazer uma receita top, pessoal. Uma massa multiuso, pessoal. Esta massa, pessoal, eu uso todos os dias aqui na minha padaria. Serve para todos os tipos de pães doces, tá? Pão massa fina, pão salgado. É multiuso, pessoal. Esta receita desta massa serve para diversos produtos de padaria, pessoal. Diversos produtos de padaria, ó. Uma receita top, pessoal. Então, siga passo a passo essa receita aqui junto comigo, que é feito com muito carinho e amor. Receita top! Vamos que vamos! Você está assistindo o canal Chefe Ângelo Márcio. Inscreva-se! Então vamos, pessoal, para mais essa receita maravilhosa, pessoal. Como eu falei, esta receita serve para diversos produtos de padaria, tá, pessoal? Serve para salgado assado, pizza, pãozinho doce, pão de fubá, pão de leite, serve para diversos produtos, tá, pessoal? É uma massa multiuso. Então vamos, pessoal, para essa receita vamos usar 3 kg de farinha, tá? Vou usar 3 kg de farinha nessa receita, mas eu vou deixar na descrição do vídeo esta receita e a metade desta receita, tá? Então vamos, 3 kg de farinha, tá? 550 gramas de açúcar, 50 gramas de sal, 50 gramas de melhorador de farinha. Pessoal, eu estou usando aqui 80 gramas de fermento fresco, mas você pode estar usando até 100. Dependendo da sua necessidade, você pode estar aumentando ou diminuindo o fermento fresco. Eu uso fermento fresco para massa doce, tá, pessoal? Para massa doce. Vou usar 6 ovos nesta receita, 6 ovos, 500 ml de leite, 150 gramas, pessoal, de margarina, 150 gramas de margarina. Show? E vou usar também 1 litro de água gelada, olha. Tá até com gelo dentro, ó. Gelo, tá? Então vamos lá pra maceira, pessoal. Uma receita bem simples e fácil de fazer. Como eu falei, repito a falar, serve para diversos produtos de padaria, pessoal, tá? Pão doce, então, é a melhor. Show? Vamos que vamos. Então vamos, pessoal. Vou adicionar primeiro a farinha, tá? 3 kg de farinha. Aqui a farinha. Adicionar o sal, tá? O sal, maravilha, ó. Sal. Melhorador de farinha. O açúcar, pessoal. Açúcar. Pessoal, agora a gente vai colocar para misturar aqui por 1 minuto. Tá, misturar esses ingredientes. Pronto. Misturou aqui, pessoal, por 1 minuto. Vamos adicionar os ovos. Ok? A margarina. E vamos colocar o leite. Pessoal, nesta receita, o fermento vai por último, tá, pessoal? O fermento vai por último. É sempre bom botar o fermento por último, tá? E vamos colocar a água. E vamos dar um ponto com água, tá, pessoal? Ou até mesmo com leite. Show? Show, pessoal. Pessoal, aqui, pessoal, nossa massa aqui bateu já por 5 minutos, tá? Olha, 5 minutos. Agora aqui eu vou colocar o fermento, certo? E vou colocar para bater de novo na segunda velocidade até atingir o ponto desejado, que é o ponto de véu, tá? Aqui eu botei o fermento e vamos agora bater na segunda velocidade, ok? Show, pessoal.
pessoal, show, show, show demais, pessoal. Olha que massa maravilhosa, pessoal. Olha que massa show. Ah, olha, esta aqui é a massa, pessoal. É ó, lisa e elástica. Esse é o ponto de véu. Então, o que eu vou levar aqui para a mesa, pessoal, lembrando que eu vou deixar aqui um pedaço desta massa aqui dentro mesmo da maceira, viu? Vou deixar aqui um pedaço dela para nós fazer o pão de fubá, ó. Vou deixar aqui um pedaço, pessoal. Deixar aqui um pedaço aqui dentro mesmo da maceira pra gente fazer o pão de fubá, entendeu? Olha, vai ficar aqui dentro. Esse pedaço vai ficar aqui dentro pra nós fazer nosso pão de fubá, entendeu? Ó, deixar aqui dentro. Quiser preferir, pode cobrir com plástico. Deixar descansar aqui. Enquanto nós faz os nossos outros pães, essa massa vai ficar descansando aqui, pessoal, tá? Vai ficar descansando aqui para nós fazer nossos pão de fubá, ok? Então vamos lá para a mesa. Show, pessoal! Pessoal, aqui nossa massa na mesa, tá? Que massa maravilhosa, como eu falei para vocês. Olha, que massa lisa. Lisa, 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 elástica. Esta aqui é a massa, pessoal, ó. Perfeito. Então eu vou puxar aqui no cilindro para puxar aqui um pão Vita, tá? O modelo de pão Vita. É rapidinho. Aqui, pessoal. Que maravilha de massa. Ó. Agora aqui a gente corta aqui essa parte. E vem assim. Tirar aqui as pontas da massa. Ó. Tira os pontos da massa. Aqui a gente vem cortando na espessura de um dedo e meio, pessoal. Simples, ó. Como é que fica? A gente vai arrumar assim na bandeja, tá? Espera aqui a bandeja. Ó, assim. Todos eles assim, pessoal, na bandeja, ó. Só pegar aqui a bandeja. Pronto, pessoal. Aqui eu já cortei, ó, como é que fica. Cortadinho, tá? Então a gente vai, pega aqui, ó, e arruma assim. Ó. Vira ele pra baixo, assim, ó. Ó. Ó, observe, pessoal. Pega o pão que tá aqui, tá vendo o pão aqui? Você vai pegar o pão aqui assim e fazer assim na bandeja, ó. Essa parte pra cá, ó. Ó. Então os pão aqui, pega. Pronto, aqui tá modelado aqui o nosso pão Vita, tá, pessoal? Ó, tá modelado o nosso pão Vita, simples e fácil de fazer, entendeu, pessoal? Agora eu vou passar gema de ovos nele, tá? E vou levar pro armário, tá? Deixa eu vou fazer aqui outro modelo de pães. Ó, o restante da massa aqui que sobrou, a gente vai fazer outro modelo de pães, ok? Aqui, pessoal, ó. Puxei aqui a massa, ó. Vamos cortar no tamanho e no peso de 50 gramas, tá, pessoal? Deixa eu pesar aqui na minha balança, que tá aqui do lado. 50 gramas, tá? Pãezinho, ó. Aí você faz assim, ó, fica melhor pra... Ó. Aí... Estira assim e vem, ó. Ó. Como é que fica? Aqui
pouquinho assim, pessoal, fica melhor pra, ó, pra enrolar, tá vendo? Ó. Ó. Ó, como é que fica? Simples e fácil, ó. Cortou aqui. Tirou. Tá pronto o nosso pãozinho. Entendeu? Show demais. Vou modelar todos eles aqui e volto com vocês rapidinho. Ok, pessoal. Então aqui, pessoal, já modelei nossos pães, né? Agora eu vou levar aqui pra minha assadeira, que tá untada com margarina e farinha, tá, pessoal? Muito bom fazer pão, pessoal. Amo, amo demais. Pessoal, agora que eu tô lembrando, nesta receita foi usado 750 ml de água, tá, pessoal? Vou deixar detalhado na descrição do vídeo esta receita maravilhosa, viu? Sem erro nenhum. Foi usado 750 ml de água. Tem farinha que absorve mais líquido que outras, né? Tá bom? Olha como é que ficou aqui. Show. Agora vamos fazer o nosso pão de fubá, tá, pessoal? Ó, aqui eu fiz aqui o pãozinho, aquele lá o pão Vito, tá? Então agora vamos fazer o pão de fubá. Vamos pra maceira de novo. Então vamos, pessoal, para o nosso pão de fubá. Para a quantidade de massa que eu deixei na maceira, pessoal, nós vamos usar 100 gramas, tá? 100 gramas de fubá, erva doce a gosto. Vou usar aqui corante amarelo gema, tá? É opcional, eu vou deixar a massa bem amarela com esse corante, tá? E vou usar um ovo, tá? Caso precise, você dê o ponto com leite. Então vamos lá para a maceira. Ok, pessoal, olha. Aqui como é que tá a nossa massa, ó. Já descansou bastante, tá? É aquela massa que nós deixamos. Então vamos adicionar aqui o fubá, ó. O fubá. O erva doce. O ovo. E o nosso corante, ó. Certo? E vamos colocar para bater. Na velocidade lenta. Pessoal, aqui eu tinha colocado aqui na rápida para bater mais rápido, né, pessoal? Agora, olha que massa linda, pessoal. Olha que espetáculo de massa. Vou levar aqui para a mesa, mostrar para vocês como é que tá linda, linda, linda. Então aqui, pessoal, olha. Nossa, olha só como é que fica nossa massa, ó. Bem, parece um chiclete, pessoal. Ó, ó, ó. Como é que ela fica, ó. Parece um chiclete, né? Oh, massa boa, pessoal. Show demais, pessoal. Como é que fica? Então aqui agora, pessoal, eu vou cortar aqui no tamanho de 80 gramas, tá, pessoal? Ó. 80 gramas. Isso aqui eu faço todo dia, pessoal, viu? Com essa mesma massa. Ó. Separa. Lembrando, pessoal, que se você quiser dar o ponto com leite, fica até melhor ainda, tá? Caso precise, né? De líquido. Ó, agora vamos embolear. Reservar.
dividir aqui, deu 20. Pronto, aqui deu 20, né? 20 broa. Agora eu vou pegar aqui o leite e meu fubá. Pronto, pessoal, já tá todas modeladas, né? Nossas broa. Agora aqui eu pego aqui e passo no leite, tá, pessoal? Ó, passo no leite, depois eu passo no fubá. Ó, como é que fica? E coloco aqui na bandeja, ó. Passa aqui no leite, ó. Simples e fácil, ó. Depois eu passo no fubá, ó. Passo no fubá e tá pronto nossa broa, certo? Ó. Vou fazer com todas as nossas broas, pão de fubá. Depois eu volto com vocês aqui, o vídeo não ficar muito longo, tá? Ó como é que vai ficar. Maravilha, show. Show, pessoal. Pessoal, aqui nossos pão de fubá, pão Vita, né? E o nosso pãozinho ali. Vamos fazer agora o seguinte, pessoal. Vamos fazer aqui um rabisco, tá, pessoal? Aqui no nosso pão de fubá, ó. Simples e fácil, ó. Dá aquele charme no nosso pão de fubá. E os outros aqui, pessoal, a gente vai, já passa logo, se preferir, passa logo gemas com um pouco de leite, tá? Ó, gemas com um pouco de leite e uma gota de óleo, tá, pessoal? Que eu coloquei uma gota de óleo, para ficar brilhoso, para ficar mais com aquela cor mais bonita. Tá? Que meu forno é forno turbo. Então, a gente faz um processo semelhante ao forno a lastro, tá? Claro que o forno a lastro, a qualidade do pão é muito melhor, tá? Que o forno turbo, ele tira a qualidade, a cor do pão, uma cor fosca, né? O forno turbo, ele tira uma cor fosca. Entendeu? Não é igual o forno lastro. O forno lastro tira aquela cor mais bonita, mais vermelhada, mais dourada, mais viva. Entendeu, pessoal? E o forno turbo não, ele tira aquela cor fosca. Tá bom? Então tá pronto aqui, pessoal. Nossos pães aqui. Eu vou fazer aqui o rabisco nos outros. E vou levar pro armário pro descanso. Após o descanso, eu vou levar no forno na seguinte temperatura. A 160 graus. Por um tempo aproximado de 20 minutos, de 15 a 20 minutos, que assa nossos pães, tá bom? Aqui nossos pães, pessoal, serve para diversos tipos de pães, tá? Essa massa é show, é top. Valeu, pessoal, show. Show, pessoal. Pessoal, aqui nossos pão no ponto de ao forno, tá? Pão Vita de coco e pão Vita normal, esse aqui, tá bom, pessoal? Então eu tenho aqui um coco com creme, né? Que vocês viram que é simples, só misturar o coco com creme, tá? E dar um ponto com um pouco de leite, tá? Você coloca um pouco de leite e mexe, tá? Vai ficar melhor para aplicar o creme em cima dos pães, ó. Fica melhor. Com a mão mesmo, você vem aplicando esse creme com coco em cima dos pães. Após isso, só colocar no forno a 160 graus por um tempo aproximado de 15 a 20 minutos. Ó, como é simples, pessoal. Ó, com a mão mesmo, ó. Vou colocar aqui numa parte dos pães, outra parte não, para deixar sem, para mostrar para vocês como fica esses pães maravilhosos. Show? Tá! Aqui, pessoal, nossos pães top, tá? Pão massa fina. E tá aqui nossa broa, nosso pão de fubá top. Show demais, tá? É o mesmo procedimento, a 160 graus por um período de 15 a 20 minutos, tá? Pão top. Show, pessoal. Pessoal, aqui nossos pães top, tá? Acabou de sair do forno. Aqui esses aqui, pessoal, a gente passa um gelé de brilho nele, tá? Ó, o de coco e o normal. Passar aqui a gelé de brilho, que tem aqui no canal, tá? Gelé de brilho tem aqui no canal, o modo de fazer passo a passo, certo? Show demais, pessoal. Acabar de esfriar aqui um pouquinho aqui, eu vou separar aqui para vocês verem como é que fica por dentro esse pão maravilhoso, pessoal. E essa broa espetáculo.
Olha os outros aqui, pessoal. Olha como é que ficou. Olha que massa perfeita. Show demais, pessoal. Olha, essa brota quente. Olha que espetáculo, pessoal. Que a fofura, a leveza dessa broa. É tudo de bom, pessoal. Show demais. Receita de maravilhosa. Aqui, pessoal. Pessoal, é assim que eu faço, pessoal. Todos os dias. Separo aqui no lote, 3 em 3 e tiro, pessoal. Ó, cada 3 pães desse. Esse aqui é 3 pães, ó. Cada 3 pães desse é R$5, tá? Eu vendo junto. A unidade só é R$2, tá? A unidade, R$2, tá? Então, tem a promoção aqui de 3 por 5, tá? Esse é o nosso pão. Olha o de um make que o pão vira. Ó, a maciez desse pão que eu vou mostrar pra vocês. O miolo por dentro, como é que fica, pessoal. Olha a maciez desta massa, pessoal. Olha, é demais, pessoal. É tudo. Olha, pessoal, a maciez desta massa. Parece um algodão doce. A massa sensível. Tudo de bom, pessoal. Olha que massa, pessoal. Vou até comer aqui. Muito bom. É um pão muito gostoso, pessoal. Tudo de bom. Este coco, então, pessoal, olha, maravilhoso, pessoal. Maravilhoso, maravilhoso. Show demais. Olha, que maravilha. Vou mostrar aqui também aqui a broa. Como é que ficou? Olha a nossa broa. Olha que espetáculo de broa, pessoal. Olha que maravilha, pessoal. Que show demais, pessoal. Por isso que eu falo, pessoal, receita que serve para diversos tipos de pães, tá? Olha que massa é essa, pessoal. Que massa é essa? Olha a fofura deste pão, pessoal. Ó, é demais, é perfeito, pessoal. Tudo de bom nesta receita, viu? Se esfriar, tá quente ainda, pessoal, tá? Aí tá quente ainda, viu? Pão maravilhoso, pessoal. Show demais. Show, pessoal, show. Olha só, pessoal, que maravilha de pães. Top, pessoal. É por isso que eu falo, pessoal, uma receita simples e fácil de fazer. Esta receita é multiuso. Então, use e abuse dessa receita. Serve para vários tipos de produto de padaria. Sonho, rosquinha, pão de leite, pão artesanal. Serve para tudo, pessoal, de pães de massa fina para panificação. Olha que pães maravilhosos. Show. Olha esses aqui, pessoal, que não deu para mostrar para vocês direito. Olha aqui, ó, que pães maravilhosos que ficou. Olha a massa, olha a massa. Show. Então é isso, pessoal. Agradeço vocês de coração. Que Deus abençoe cada um de vocês. Muito obrigado mesmo, tá? Nossa receita ficou top! Canal Chef Ângelo Márcio. Inscreva-se.